Pois é, gente, a campanha de vacinação contra a Covid, ela continua em Três Lagoas. Em alguns postos da cidade, já até acabou, né, as doses da vacina da última remessa que chegou. Hoje, conforme o Israel disse, vai chegar uma nova remessa, então esses postos serão abastecidos. E agora também, gente, além da campanha de vacinação contra a Covid, terá início também a campanha de vacinação contra a influenza, né, contra a gripe. Então vai começar agora neste mês de abril essa campanha. A campanha nacional de vacinação contra a influenza, o vírus da gripe, começa no dia 12 de abril e vai até o dia 9 de julho, segundo anunciou o Ministério da Saúde. Os grupos prioritários serão distribuídos em 3 etapas de maneira escalonada. No ano passado, mais de 30 mil moradores de Três Lagoas faziam parte dos grupos prioritários. Já neste ano, a vacinação vai começar por crianças, gestantes, puérperas, povos indígenas e trabalhadores da saúde. Depois, será a vez dos idosos e dos professores. Bom, é praticamente o mesmo grupo, né? São as mesmas pessoas, a mesma faixa etária, com exceção das crianças menores de 18 que não podem receber a vacina do coronavírus. A campanha nacional de imunização contra a gripe será distribuída em 3 etapas. Na primeira etapa, que será de 12 de abril a 10 de maio, podem receber a vacina as crianças, gestantes, puérperas, povos indígenas e trabalhadores da saúde. Depois, entre 11 de maio e 8 de junho, é a vez dos idosos e dos professores. Na terceira etapa, que vai de 9 de junho a 9 de julho, será a vez das pessoas portadoras de doenças crônicas e com deficiência, profissionais da segurança, caminhoneiros e trabalhadores de transporte, funcionários do sistema prisional, adolescentes e jovens sob medidas socioeducativas e população privada de liberdade. A campanha de vacinação contra a gripe vai coincidir com a imunização contra a Covid-19. O Ministério da Saúde não recomenda a aplicação das duas vacinas ao mesmo tempo. A orientação é priorizar a vacinação contra o novo coronavírus. Por isso é que as pessoas que fazem parte do grupo prioritário tomem primeiro a vacina contra a Covid e depois a vacina contra a gripe e influenza. Mas a orientação até agora que a gente vem recebendo de informes técnicos do Ministério é que a vacina do coronavírus ela não pode ser feita com outra. Então tem que ter um intervalo de 14 dias entre outras vacinas. Neste caso, inclui-se também a da gripe. Então o mesmo público eleito não pode receber as duas ao mesmo tempo. Tem que ter pelo menos 14 dias de intervalo. O Ministério da Saúde já garantiu a distribuição de 80 milhões de doses da vacina influenza trivalente para todo o país. O imunizante é produzido pelo Instituto Butantan e protege contra 2 tipos do vírus influenza A, o H1N1 e o H3N2, e também contra uma cepa do vírus influenza B.